Pintinho Amarelinho mora na fazenda. Hoje ele convidou as suas amigas Heloísa e Valentina para uma visita. Oi, amiguinhos, tudo bem? Eu sou a Heloísa. Essa daqui é minha amiguinha Valentina. Oi, amiguinhos! Eu sou a Valentina e hoje eu vim mais a minha amiguinha Heloísa, porque nós queremos conhecer a fazenda. As meninas chegaram e quer logo conhecer a fazenda. Oi, meninas! Piu, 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 piu. Pintinho, nós queremos conhecer toda a fazenda. É mesmo, Pintinho? Mostra pra gente! Eu quero conhecer todos os animais da fazenda, por favor. E não se esquece que nós queremos saber o som que os animais fazem. Piu, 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 piu. Claro, meninas! Vamos começar pelo galinheiro. O galinheiro é onde mora o galo e as galinhas. E também todos os pintinhos. Uau! O galinheiro é demais! E que vem os ovos que nós comemos. Depois, eles vão conhecer os outros moradores da fazenda. Queremos conhecer as ovelhas e os cavalos. As vacas, os porquinhos. Esses são os patos. Eles também são aves, vocês sabiam? Só que eles são diferentes das galinhas, porque os patos gostam de nadar nas represas. Mas os pintinhos não podem entrar na água, porque os pintinhos se afogam. Mas os patinhos também nascem dos ovos, assim como os pintinhos. Olha, Heloísa, os porquinhos. Eles gostam mesmo de uma poça de lama. É verdade, Valentina, esse porquinho faz muito. Aqui também estão os cavalos. Os cavalos fazem... Esse é o som do cavalo. Heloísa, você sabe que animal é esse? É a vaca. Vocês sabiam que o leite que bebemos são produzidos pelas vacas? Uai! O leite que eu bebo vem da caixinha. Sim, Valentina! Mas eles são produzidos pelas vaquinhas, para depois ir para as caixinhas do supermercado. Olhem, Heloísa, Valentina! É assim que tiramos o leite da vaca. Pintinho Amarelinho, qual o som a vaca faz? Amiguinhos de casa, vocês sabem imitar a vaquinha? Qual som a vaca faz? Eu sei. A vaca faz assim. A vaca faz mu. A vaca faz mu. A vaca faz mu. A vaca faz mu. Vocês querem conhecer mais alguma coisa? Vocês de casa querem aprender mais alguma coisa sobre os animais da fazenda? Vocês querem conhecer mais algum animal? Sim, nós queremos ver as ovelhas. Isso mesmo, Heloísa! As ovelhas também vivem aqui na fazenda. Elas são tão fofinhas que dá vontade de apertar. Uau! Parece algodão doce. Sim, Valentina! Parece algodão doce. Mas esse branquinho e fofinho se chama lã. E são usados na confecção de roupas. Você sabe o som que a ovelha faz? Eu sei! As ovelhinhas fazem mé, mé. O dia já está terminando. Então, o Pintinho Amarelinho se despede de suas amigas e vai para casa. Pintinho, agora nós vamos para nossas casas. Nossas mamães vieram trazer a gente aqui e agora elas vieram nos buscar, porque nós somos crianças e não podemos sair sozinhos. Todos foram para casa, descansar e esperar por mais uma aventura pela fazenda. Tchau, amiguinhos! Eu fiquei muito feliz de aprender com você, Pintinho. Foi muito bom conhecer os animais da fazenda. Eu amei mostrar a fazenda para vocês e para todos os amiguinhos de casa. Beijinhos no coração. Até a próxima visita. Beijo, Pintinho. Beijo. Tchau, Pintinho. Até a próxima visita. Tchau, amiguinhos. Beijinho da Heloísa. Até a próxima. Tchau, Pintinho. Obrigado por nos ensinar sobre os animais que vivem na
querem mais historinha como esta? Então se inscreve no canal, deixa um joinha neste vídeo e não esqueça de compartilhar com todos os seus amiguinhos. Beijinhos! Tchau, tchau!